aí, ó. Estamos chegando na casa do Ribeirinho aqui, ó. As ilhas já tá faltando pouquinha coisa para encobrir. Aí, ó, senhor Jacir Alves. Como é que tá, senhor Jacir Alves? Bom dia. Bom dia, senhor. Tudo na paz? Tudo na paz. As como abelhas, lembra, já perdi quase tudo. As abelhas já perdeu? Ah, umas 30 caixas já foi embora. Aí, ó. Estamos aqui na casa do senhor Jacir Alves, aqui na ilha aqui. A ilha do Chapéu Velho. É, falta pouquinha coisa então, né, Jacir? Pouquinha coisa, eu. Meio metro já cobre tudo. Aí, ó. Estamos aqui, ó. Paranazão bufando. É isso aí, Jacir. Muito obrigado, hein?